Muito bem, chegando por aqui, ao vivo em Rio Preto, obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência, são 15 horas e 31 minutos aqui em Rio Preto, você que está ligado pela TV Morada, obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência, recebendo os meninos Maico e Renato, que já é uma sumidade, uma referência na música sertaneja. E, na verdade, nessa quinta-feira, eu fiz questão de convidar o Maico e Renato para falar um pouquinho da história deles. Além de cantores, são compositor. São pessoas que eu tenho um grande carinho, um grande respeito, temos histórias juntos já há bastante tempo, e eu fiz questão de convidar, dia 11 agora tem lançamento de DVD, de música, aqui no Bartolomeu, uma casa bem conceituada aqui em São José do Rio Preto. Um abraço a todos que comandam o Bartolomeu, uma casa que é uma referência também dentro de São José do Rio Preto. E eu fiz questão de convidar o Maico e o Renato pela histórica deles também, né? A história dentro da música sertaneja, como um cara que vive o agro também. Falei, pô, Maico, vamos lá, Renato. Vamos falar um pouquinho de pandemia, de retomada, né? Eles tiveram um momento de separação, voltaram. Então, eu acho bacana isso, né? As pessoas só conhecem a dupla sertaneja cantando em cima do palco, mas não sabe do outro lado da situação de separação, de se adequar. E eu falei, deixa eu convidar o Maico e Renato, aproveitar o gancho do dia 11, mas falar um pouquinho da história deles também. Vocês que nos acompanham pela TV Morada, obrigado pelo seu carinho. Você que está na Grande Ribeirão Preto, pode abrir na geral para mim, por favor. São 16, são 15h32. Você que está ligadinho pela TV Morada, entrando em Ribeirão Preto, pela TV Aberta, canal 43. Você em São Carlos, Rio Preto, você em Araraquara. São mais de 2 milhões de pessoas, estamos pela TV Aberta. E o Arena CP na Poltrona, todas as quinta-feira. Às 15h30 você tem encontro marcado. Maico e Renato, a dupla Maico e Renato existe desde 1999, são da cidade de Palestina, interior do estado de São Paulo, que faz um dos maiores rodeios cutiano do Brasil, Maico e Renato. Um abraço, Hidélio Garcia, crew amigo do peão de Palestina. Eu narrei festa lá, fiz baile lá, eu fiz baile no recinto, fiz baile no crew, vocês sabem. E 2006... gravaram o disco Chutando a Solidão na Cradovix, produzido pelo João Kleber Frutuoso. Disco que traz a participação de Guilherme Santiago. Em 2012, ganharam maior visibilidade em destaque nacional com a música. Essa eu posso falar, assina embaixo, novinha, que bombou e bomba até hoje. Eu mesmo, na extinta Rádio Independência, eu tocava isso, bombou na Nativa, na FM Diário, aí foi na Independência, extinta Rádio Independência. Em 2012, ganharam maior visibilidade, né, destaque, com a música Novinha, e misturaram aí o funk com o sertanejo. Durante a pandemia, Covid-19, lançaram um projeto com as 14 principais músicas da carreira, chamado Todo De Novo, Outra Vez. Maico e Renato, satisfação recebê-los aqui. Boa tarde. Satisfação, Carlinho. Prazer é nosso poder estar sentado. Boa tarde a todo mundo aí em casa assistindo a gente. Prazer estar aqui com você. Obrigado pelo convite. Estou muito feliz de dividir a sua poltrona com você aqui, viu? E aí, Renatão? Boa tarde, Carlinho. Boa tarde a todos que estão aí nos assistindo. Prazer estar aqui mais uma vez. Obrigado pelo carinho sempre com a gente. A gente que tem, igual, como você diz aí, muitas histórias de estrada, né? Passando junto desse trecho aí, que já não é de ontem, não, né? De vários anos aí já. Obrigado pelo carinho sempre com a gente, Carlinhos. Eu até. Vamos colocar na tela o nosso site, o arenacp.com.br, tá aí. Nós estamos sem rede social, William. Sem YouTube, sem Face, sem Instagram. Fomos hackeados. Já fazem duas semanas que a gente está sem rede social. Estamos providenciando. É um momento certo para a gente poder votar, ou estaca zero, que a gente possa votar com a nossa rede social, que é o YouTube Carlinhos Pinheiro, o Facebook do Arena CP, o Instagram Arena CP, para que você possa nos acompanhar para nossas plataformas digitais. Lembrando que às 16h30 a Juju vem com a Tradis Bretes ao vivo aqui no estúdio também, recebendo a Maria, que é ligada ao Aras, bem bacana, focado em cavalo. Eu até queria começar com vocês falando um momento tão difícil que todos nós passamos, cara. Pessoas que morreram, pessoas que pararam, pessoas que perderam tudo, que fecharam, crise social, crise política, econômica, e aí essa retomada.
Eu vejo que muitos passaram aqui no Arena News, no Arena CP, e disseram que eu não volto mais, eu não acredito na volta do rodeio. Mas está aí, o rodeio voltando com tudo, o agro voltando com tudo. Vocês acreditavam no momento de pandemia, eu vou parar, não vou voltar mais. Aí vocês estão novamente de volta. E aí, quem fala? Renato, Marco? Não, a gente tomou a decisão de parar na pandemia, nós sentamos, conversamos, como a gente tem idosos na família, né? Então a gente tomou a decisão de, já que tá complicado, então a gente vai fazer outra coisa. Nós fizemos uma live só, né? A pedido do lar dos idosos de Palestina. Vocês não fizeram nada e tal. A gente falou, a gente não vai fazer por conta da doença e tal. Eu fui para outra, descobri outra área de trabalho, o Maicon também. A gente estava sempre em contato, mas a gente realmente falou assim, cara, vamos ficar tranquilo. Para não... Por conta da doença e tal, a gente ficou... No início, todo mundo ficou meio assim, será, não será? Aí começou a acontecer as mortes, a gente falou, cara, o negócio é sério. Daí a gente ficou bem resguardado, assim. E eu fui para construção, trabalhar com construção, com obra. O Mike foi trabalhar com marketing digital. A gente sempre em contato, então assim, a gente falou, cara, vamos fazer essa live que foi um pedido. Foi a única, se você procurar aí, o Mike Renato fez um trabalho na pandemia que foi uma live, em prol ao lar de Palestina. Conseguimos vários utensílios para lá, para o lar, reforma. Mas assim, a gente não... A música a gente deixou de lado naquele momento mesmo. Falou, cara, o momento não é de trabalhar com música, vamos trabalhar outra coisa. Se e reinventaram. A gente, com a esperança de voltar, lógico. Não, isso vai passar e a gente, em breve, a gente está trabalhando de novo com a música e tal. E sempre conversando, sempre falando de trabalho, de música, mas a gente enxergou que realmente deu um break, né? Teve que parar tudo. Foi parado tudo e a gente acordou naquele momento e falou, não, nós também vamos procurar outra coisa para fazer e a música vai estar sempre aqui, mas nesse momento não é momento de mexer com música. O Renato, o Marco, eu podia acompanhar a trajetória de vocês nesses 23 anos, em 2008... 2009, 2010, vocês tiveram um crescimento muito grande na música sertaneja, no auge, no topo, né? E se acha, foi um cometa ali, os caras explodiram, aí pararam e tal. Como é que é retomar novamente depois de uma explosão que vocês tiveram de novinha e tudo mais? A gente sabe que vocês realmente teve na crista da onda e aí parou. Como é que é isso para vocês? Estão acreditando ainda nessa retomada de Mike e Renato voltar ao cenário nacional? Com certeza, ô Carlinho, a gente não tem aquela... Eu fui gramur pra caramba, se vocês tiveram. Ilusão, sonho, faz parte, sim, é uma coisa que vem pra ser amadurecida, a gente tem em mente sempre o sonho, a ilusão, a gente quer sempre estar atingindo números, né, resultados, principalmente dentro da nossa carreira, né? E eu acredito num... Você consegue entender, parceiro? Tô tentando passar. A gente, depois que a gente voltou, por que vocês pararam e tal? Hoje está muito em alta essa coisa de o artista ser independente. Hoje todo mundo falando, tem que ser independente, tem que fazer a própria carreira e tal. Nós sempre fomos independentes. Você sabe disso, Carlinhos, topava com a gente arrumando o ônibus, subindo em treliça para pôr luz de tarde, vinha para tocar de noite, montava a caixa depois do show. Então nós sempre fizemos isso. Eu brinco que a gente é empresário, divulgador, vendedor, músico, cantor, mecânico, né? Fez de tudo. E então teve um tempo que a gente resolveu parar, que a gente estava muito cansado, assim. Falou, cara, a gente está muito desgastado, e o Maicon não podia nem conversar, né? Falou, nós somos amigos de infância, né? Não estamos conseguindo conviver. Aí é fogo. O Carlinho falou vamos conversar, falar mais a parte empresarial, como funciona a coisa, né? E realmente você está falando. E a gente chegou num momento de cansaço. Falou, cara, eu tô saturado e também tô. Então, vamos dar uma pausa. Quanto tempo parado, separado? Quase 5 anos. Caramba! Muito tempo. Aí eu fui plantar abóbora, o Marco foi para os Estados Unidos, ficou um tempo lá. Fui mexer com bezerra, falei, vou mexer com o que eu gosto. E ele, deu 5 anos porque a pandemia chegou no meio. A gente voltou à dupla, a pandemia chegou. E a gente voltou. Aí nós abraçamos os 2 anos, mais assim, com essa esperança de voltar. E é o que eu digo, né? O digital chegou. Porque vocês deixaram o nome, né? Um legado aí. Sim, a gente trabalhou muito lá atrás, a gente teve... Vale a pena voltar pelo nome, né? E a gente estava tão, assim, meio cismado ainda com a coisa, que a gente voltou para fazer um projeto de 5 meses. E esse projeto ia ser um projeto fechado, o Mike Renato não ia atender pedido. Ia ficar só nesse projeto. Quem quisesse ver ia ter que ir nesse projeto para ver a dupla toda quinta-feira.
E não vai abrir agenda, não vai abrir agenda. E começou, fez um, fez dois, aí ainda começou a ligar. Ô, oh, quero aqui, eu quero aqui. Não, não vamos atender. Hoje você tem, você está na mão de algum empresário vendendo? Como é que está o Mike Renato? Pelo nome que vocês deixaram, eu sempre falo, o legado que esses caras deixaram foi gigante, tem que voltar. Tem algum empresário grande que está vendendo? Como é que está vocês? Hoje, no cenário sertanejo, artístico, aí, regional e nacional, como é que está o Mike Renato? Pela história do Michael e Renato, pela amizade, pelas amizades que a gente construiu na estrada, hoje nós fazemos parte de praticamente todos os escritórios de vendas de shows. Né? A gente voltou assim, fazer parte da grade, da venda, tem grandes empresários na região. Nós temos uma representação de venda nossa. Como a gente sempre foi independente e voltamos independente também, hoje a gente tem o Beto Mioto, que administra a nossa agenda, cuida de todos os contatos. Marcinho Costa, como é que está o Marcinho Costa, Ivan? Ivan, todos eles venderam já, Mike Renato. Já venderam agora, já na retomada, já estão trabalhando. O nome que vocês têm. Ó, você que está nos acompanhando aí, onde é que você esteja agora, o contato do Mike Renato na tela, Grande Ribeirão Preto, pessoal de Araraquara, Matão, nós estamos entrando na cidade de Brodowski, lá do Fred Pedri, estamos entrando em Brotas, olha só, um abraço ao prefeito Leandro, o Leandro que se recuperou aí de uma cirurgia, tá, o contato tá aí, né, os caras são diferentes, dia 11. Um abraço à galera de Brotas, ele falou em Brotas, fiz 6 anos do carnaval em Brotas. Pois lá. Olha aí, olha o contato do Marco Renato, esse contato tá aí para você. Vou aproveitar, dia 11, vamos reforçar, nós temos bastante tempo aqui, tem bastante pergunta para vocês aí. Sim. Também, muita pergunta. Vamos colocar, é pergunta ou banner? Pode ser, vai lá. Ó, pode comentar. Aí. DVD, lançamento. Valendo chama isso, Renato? Valendo. Isso aí, o DVD chama Valendo. Um projeto do jeito que a gente gosta, aquelas músicas que a gente gosta de ouvir em casa, ou ouvir no churrasco, quando a gente reúne a família. Gostei da foto, hein? E essas modas, a gente fala, essas aqui a gente gosta de ouvir. Então vamos gravar essas músicas, regravar essas músicas aqui. Eu vou falar com a equipe grande. Deu, inclusive, um trabalho muito grande para a gente selecionar. Eu estou dando presente para vocês, que eu vou estar com a equipe grande lá, fazendo essa cobertura para a TV, com toda a equipe minha lá. Está muito feliz. E assim, igual o Mike falou, falei com o Carlinho, falou, não, vou estar lá, rapaz, quando é parceiro é assim mesmo, né? Eu estou junto, não tem nem... Bora. Obrigado pelo carinho com a gente aí. E a gente está rodeado de vários patrocinadores que estão com a gente aí, que fizeram com que esse projeto acontecesse, né? Toda a logística que precisa para a gravação de um DVD, a produção toda aí. Posso falar o nome do nosso parceiro? Por favor, ô Maicon, manda um pau. Nós temos aí, inclusive, que me deu muita oportunidade na pandemia, onde eu pude aprimorar mais o marketing digital, trabalhar com franquias e tudo mais. E graças a Deus aprendi uma nova habilidade na minha vida. A Solar Piscinas está com a gente. A Levar e Transportes também, o Simval. Mineiro. O Mineiro Delivery também, o Gabriel, o Marlon. Vai lembrando aí, Salgadinho parceiro. Seleção. Isso é o prestígio que vocês têm, cara. É um legado que vocês deixaram. Boni, a Raju também, Pescas, né? Quem o mais está com escritório. O Escritório Brasil Europa. Altri Fever, pode colocar Fever. Na agulha também. Ô, Juteca, você já pode separar uma página para a edição de novembro aí também, sim, Mike e Renato. Os meninos aí que não medem esforço também para ajudar todo mundo, são nossos amigos particulares, mas a gente tira o chapéu para eles por tudo que fazem. A galera da Cachaça Cabaré, o Giovanni, muito obrigado. O Bruno, o Breno, os pais, todo mundo aí. Então, uma galera somou e essa galera vai estar com você lá no dos óculos. Vamos estar juntos. Dia 11, vamos estar no Chicote Estrada lá. Quanto tempo de show nesse no dia 11? Que na verdade, o pessoal de casa que está nos acompanhando, Rio Preto, estamos aí pela TV aberta, Rio Preto. O que rola, então, a partir de que hora nesse dia 11 no Bartolomeu? Dia 11 cai numa sexta-feira. Sexta-feira. Como é que é o barulho sexta-feira lá, Renato? Nós vamos fazer o lançamento do projeto, desse projeto Valendo, que são 20 músicas. Primeiro lançamento, nós vamos fazer esse projeto inteiro. Banda aí, tudo pra ao vivo. Tudo ao vivo. Nada, tudo ao vivo. E depois nós vamos fazer o show com as músicas do Michael Renato, né? Com outras músicas mais novas. E vai. Que é o show mais novo, pra né? Quem então... vai, já aproveitando para convidar todo mundo que tá assistindo. 3 horas de show, no mínimo, no Mike Renato. Caramba, nesse dia. É a pegada, hein? Nós estamos lá para comemorar mesmo. E é repertório aí também, ninguém... Tem artista que não dá conta de cantar. São 3 horas de repertório, é música. É muito gratificante, Carlinho. Assim, sabe, a gente ligar para os amigos, que nem quando a gente falou com você, Carlinho, a gente está pensando em fazer o negócio. E a gente ter amigos como você, sabe, cara, que vira e fala assim, cara, vocês vai e faz, que dá certo, eu vou estar lá com vocês. E a gente, isso é uma réplica, porque tantos parceiros, tantos amigos, a gente ficou alguns anos longe do cenário,
e a gente volta, a gente realmente reencontra amigos, né? Pessoas que gostam, que são fãs. Hoje a gente vê aí a galera que frequentava o tradicional em Rio Preto, Fernando Alves, Bartolomeu. Vou dar vocês no tradicional, hein? Hoje a galera é a galera que está na administração, que estão cuidando, que se formaram. Nós, na universidade nós fomos, né? Agora nós já... Tradicional? Ah, Mike Renato. frequentei ali, muito bom. Juju também teve uma passagem por lá no tradicional. Isso se expande para os casamentos. Tanta gente casando, que é da nossa época, que fala, poxa, vocês fazem parte da minha vida. Nós começamos a namorar com a sua música, com a música de vocês. E nós fazemos questão de ter vocês no casamento. Foi assim que a gente não conseguiu. A gente voltou para um projeto de 3 meses, tocando só de quinta-feira para a galera ir rever a gente. E foi difícil de segurar. Começou a ter muito pedido. A galera começou, no orgânico, ver que o Mike e Renato tinha voltado e começar a ligar diretamente para a gente. No início dos shows, né, a galera ficava meio assim, pô, os caras são lá de... Pô, tem 23 anos de carreira. O que será que eles vão tocar no show, pô? Porque, assim, tem a releitura das músicas passadas, né? Que a gente tem uma carreira aí. Só que o Michael Renato, a gente sempre foi aberto pra música. Tanto é que a gente foi uma das primeiras duplas a misturar o funk com o sertanejo. É um exemplo disso, né? Da... E a gente vem de referência de bandas de baile, né, Carlinhos? A gente tocou muito em bandas de baile. Então a gente muito baile. Não tocou só sertanejo, a gente tocava rock, pagode. Então, assim, a gente fala que não tem estilo ruim, tem música ruim. Não é verdade. Dentro do estilo tem muitas músicas boas. E essa coisa de misturar funk com sertanejo, deu certo? Deu muito certo. A novinha tocou no Brasil todo. Depois veio vários outros artistas fazendo isso. Como é que tá os carnaval para 2023 aí? Ah, tem bastante coisa já em andamento já. Bacana. Pela primeira vez o Mike Renato vai pro carnaval, né, parceiro? Carnaval. Porque quando a gente saiu do cenário, o carnaval tava bem, bem legal e a gente volta para cá. Acho que vai ser esse ano a primeira experiência de carnaval. E essa dúvida, Carlinhos, que você tá falando de repertório, quando a gente voltou a fazer os shows, né? A galera fala, pô, a gente tá vendo um show pra faculdade, Fernando Lopes. Pô, mas e aí, como é que é o repertório, né? Esse cara com medo falou, pô, você vai chegar e tocar só modão. Falei, não, fica calmo que nós estamos atualizados. Vocês tiveram uma passagem boa lá na cidade de Fernandópolis, com a Cristal, lá com o Walter, com o Kreber, lá no... Bartolomeu também. Eu estive lá em 96, em 2004, 2005. O nosso DVD... E vocês não saíam de lá nessa 2012, época. 2012, foi o primeiro... 2012. O nosso DVD foi gravado na Arena Coberta, primeira semana de Arena Coberta em Fernandópolis. Olha aí. Numa... quinta-feira, que era a quinta-feira que a gente fazia lá. Eu lembro disso, muito bacana. Ó, eu vou pedir uma perguntinha só, eu volto já, vou pro break, mas vou pedir só uma perguntinha só, William, e aí eu vou pedir o break. Bota na tela então, são várias perguntas, vamos lá. A Bárbara Rossi fala do Jardim Urano, Rio Preto. Com quantos anos vocês começaram a cantar e quanto vocês se juntaram, é isso? Entenderam a pergunta? É a Bárbara. Bom, o Mike começou bem mais novo. O Mike pode falar primeiro que eu vim depois dele. Nossa, a gente junto, a gente tá junto oficialmente desde 99 com a dupla, mas a gente canta desde sempre. Não tem idade muito pra pôr não, né, parceiro? Não, a gente cantava nas... O Mike começou primeiro nas bandinhas que tinha em Palestina e eu já era meio afastado. Era mais sistemático, assim, não cantava. Renato não cantava, né, Carlinho? Daí, não tinha, quem não... faz a primeira mesa é o Renato, verdade. Daí o Maico já cantava nas bandas. E a gente fazia serenata junto, palestina. Ele sabia que eu cantava, mas muita gente não sabia. Aí um dia ele falou, cara, vou ter que sair dessa banda aqui e vou pôr uma maior. Aí ele veio e me falou, Renato, vai lá. Cobriu lá. Falei, não, moço, vou nada. E tem um homem nos bastidores de banda fudido aqui. É, hein? Oh, ó. Sim. O Beto é o rei das bandas de baile aí. Aí. A banda Albatroz. Inclusive foi um dos primeiros... sucesso, hein? Foram os primeiros a dar oportunidade pro Maico e Renato participar nos bailes. Ele tem história. Tem. Eu quero mandar um abraço ao Miguelzinho Capura, ele tá na recepção. Miguelzinho, que é uma sumidade no Rodeio Turo, participou da novela na Rádio Zé Trovão. Obrigado, Miguel. Sempre gentil, homem de Deus, que acaba de chegar aqui na recepção. Beijo no seu coração, neguinho. Você mora no nosso coração, não paga aluguel. Você sabe disso. Ó, eu vou pedir um break, eu volto já com muito bate-papo, pergunta, música aqui, com o Mike Renato ao vivo, nessa quinta-feira ao vivo pela TV Morada. Eu volto já. Segura aí. A 29 de outubro. Explodiu, detonou. Macedônia vai parar. Macedônia, rodeio show. Rodeio em touros e cavalos. Isso. E os melhores shows com entrada gratuita. Na quinta-feira, dia 27, tem Matheus e Cauã. Que adianta ser solteiro, se eu nem aproveito um mês, mesmo aqui na bagaceira. Dia 28. E aí eu chorei. Me quebra os melhores.
Realização Bacana Produções. Eu só queria te contar que vale a pena conhecer o cooperativismo. A ideia é simples: a união de pessoas. Um movimento financeiro e social em que você não é cliente, é dona e dono. Isso é ter voz. Participação até nos resultados. Cooperativa não é banco, mas tem tudo que um banco tem. Não é fintech, mas é digital. Não é discurso, é inclusão de verdade. Está no povoado que não tinha luz. Na comunidade que nem banco tinha. É a parceira da pequena produção que virou toneladas. E tudo isso só foi possível porque muita gente acreditou. No cooperativismo financeiro é assim. Quanto mais gente fizer parte, maior será a transformação. Tá aí a explicação. Tem explicação, tem explicação. Mais que uma escolha financeira. Sicoob. Voltando em Rio Preto, Estúdio Arena, Grupo Arena, Estúdio Arena. Você ligadinho pela TV Morada, você tem conta marcado já faz tempo, em todas as quintas aqui, o Arena News, há mais de 10, é das 16 às 18 horas. E você tem conta marcado no Atar dos Bretes, às 16h30, às 17h, que é a Juju, trazendo aí a informação, os rodeios pelo Brasil. O Miguelzinho está por aí, esteve com a gente terça-feira, está nos acompanhando aí. Vamos com as perguntas da tela, depois eu queria que o Marco desse uma palhinha, o Marco e Renato ao vivo. Os meninos estão 23 anos na estrada. Quantos DVDs e CDs vocês gravaram? Quarto DVD agora. Quarto DVD, quarto são aí, 9 cara. CDs assim. Caramba, CDs tudo agora. Isso já? Da carreira. Olha só, cara. Fora os gravados assim, com MD que rodou. Shows, as coisas soltaram, mas discos de carreira são 10 discos e 4 DVDs. Bora, hein? Rapaz. Bora lá. O Pergunta na Tela são 15h53, ao vivo. Obrigado você pela toda a região, nos acompanhando. Juliano Oliveira, fala da onde? Jardim Holanda, Rio Preto. Quantos anos de carreira? Vocês são naturais de qual cidade? 23 anos de carreira, né, parceiro? 3 anos já. Mike e Renato. Já tá de maior, já. Nós somos lá da Poleia, amada, da coisa Palestina. Boa, Palestina. Mais perguntas na tela, rapidão pra gente. Mais 8 pra TV. Bora lá. Perguntas na tela aí, a Fernanda Castanha, Vila Bom Jesus, Rio Preto. Já gravaram com muitos cantores renomeados. Quem foi a inspiração para vocês? Boa alguns pergunta. Alguns sonhos realizados, sim, algumas coisas, bastante, né, parceiro? É, bastante. É assim, Durval e Davi, a gente tinha muita vontade de gravar, conseguimos gravar e nos tornamos amigos, né, de conversar direto. Guilherme Santiago também. Jades e Jades. João Neto, Frederico. Tem bastante aí. Jean e Júlio, Fred e Gustavo. Fred e Gustavo. Batom na cueca. Eu sei que o Zé Neto Cristiano pede benção para vocês. Participamos de discos de muitos outros artistas da nossa região e bastante projetos aí. João Carreiro e Capataz, Sérgio César, Alex e Conrado. E aí vai. Alex e Conrado, toda. Ribeirão Preto. Ribeirão Preto. Mais pergunta na tela, Mike Renato ao vivo nessa quinta-feira. O Jadon Oliveira, Jardim São Domingos. Ó, a Palestina. A pandemia afetou muito a carreira de vocês. Como vocês se adaptou aí? Vocês já comentaram, né? Período de pandemia. Um foi para um canto, foi para outro, outro foi cantar. Outro foi para os Estados Unidos, outro foi plantar mandioca, e aí vai. Abóbora, aí vai. A gente está bem mais maduro hoje, né, Carlinhos? E o Mike, a gente conversa bastante o que a gente quer e o que a gente não quer. Então a gente fala, cara, isso aqui é legal, vamos fazer? Vamos. Isso aqui não me agrada, cara, não vamos fazer, não? Vamos tentar achar um... Então a gente tá muito mais natural, curtindo muito mais a música, que é o que a gente gosta de fazer, porque chegou um período, quando a gente parou, a gente não tava curtindo mais a música, tava sendo aquela coisa muito... Tinha virado só empresa, né, empresa? Carlinho? A gente já tava vivendo... O Carlinho gostoso que falou, hoje vocês vão vir aqui pra falar, de trabalho. De trabalho. E uma empresa é uma empresa, né? Eu acho que assim, a gente não pode perder aquele... o sonho, aquilo que a gente vem desde a infância, né? Você quis ser peão de boiadeiro, Carlinhos? Você quis montar em boi? Agora eu tô mudando a pergunta. Eu lembro, eu montei nos garrotinhos, né, Mirassol, lá na Barra Grande, lá com o Martins Neto, mas isso foi há 30 anos. Nós, desde moleque, nós já queríamos ser cantor, aí, você aí entende, cara? O João Paulo Daniel foi em Palestina, nós passamos o dia inteiro, nós não podíamos entrar no...
Mas não tinha idade para entrar. Agora eu vou entregar quem era o presidente na época, me perdoe. Mas o Renato pulou o muro. Meu tio morava no fundo do recinto. Tem história pra caramba aí, rapaz. A gente colocou uma escada, eu e o Mike, pulou o muro, ficou moitado lá, que era um baile da rainha, não podia entrar. O palco era de tablado, e tinha as frestinhas do tablado. Nós ficamos embaixo do palco assistindo. Embaixo do palco até começar o show. A gente nunca vai esquecer a viola branca do João Paulo, que até o fim ele teve ela, usava ela. Vamos fazer assim de música aí, o que, que vai, Renato, Maico, ao vivo? Uma coisa desse projeto que nós fizemos aí? Quem que manda, ao vivo? Quem sabe faz ao vivo, né, Renato? Bora! Vai que Renato, ao vivo! Sou aquele canarinho que cantou em seu terreiro, em frente à sua janela eu cantava o dia inteiro. Depois fui pra uma gaiola e me fizeram prisioneiro. Me levaram pra cidade, me trocaram por dinheiro. E essa tá no projeto Valendo. Tô pedindo aqui pra você tocar novinha, tá? Novinha? Vai. Bora! Mãos para o alto, novinha, mãos para o alto, novinha. Com Maicon e Renato, tu vai ter que mexer. Mãos para o alto, novinha, mãos para o alto, novinha. O Maicon e Renato resolveu te prender. Bacana. Maico, eu não tenho tempo, Renato, tem que fechar 2 minutinhos. Olha como é que passou voando. Maicon e Renato, 23 anos de carreira. Claro, quantos discos gravados? Dá pra tocar mais uma? 10 discos. Vambora, mãe. Então, mais uma pergunta. Mais uma. Qual que é? A bola, não, peraí. O Mauro Castro lá, Renato. Mas que é Vila Belém, Palestina. Qual a música que vocês que teve o maior destaque na carreira? Novinha? Tá, vamos cantar novinha. Nós tocamos novinha, mas tem uma que foi bem conhecida também. Depois vários outros artistas gravaram depois da gente, né? Que é essa aqui, ó. Quem é que liga no meio da noite e diz que está sozinha? Quem é que nos meus braços fala que é só minha? Que chora de emoção na hora do prazer? Pelo amor de Deus, hein? Essa Jesus. Tocou bastante. Essa foi logo também. No movimento universitário, né? É. A gente fazia quarta, quinta, sexta universitária. Isso, essa moda, que ano que foi? 2006, nós lançamos. 2006, caramba, hein? Ó. Obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. Marco e Renato, suas considerações finais. Foi uma honra sempre recebê-los aqui. Não perdeu a essência, não perdeu a humildade, a simplicidade. Por isso que vai voltar com tudo em 2023, eu tenho certeza. E conta comigo sempre. Vou estar no dia 11 com toda a equipe lá para fazer essa cobertura para vocês de presente. Vou mandar um DVD personalizado para vocês. Beijo. É época do tradicional. Estou no ponto aqui, fez muito sucesso lá. Bartolomeu, dia 11, a partir das 20. A partir das 23 horas, a casa já está funcionando, né? O show deve começar lá para as 10h30, mais ou menos. Estou me pedindo aqui para vocês encerrar cantando, então. Bacana, então. Marco, rapidinho. Vamos e lá. Renato, rapidinho. Olha, só a consideração final de vocês aí. O projeto já está nas plataformas digitais. Gente, Mike e Renato valendo aí para curtir esse projeto novo. Vamos fechar cantando? Vamos lá. Bora. Valeu. E depois disso aí, vem a próxima fase de substituir. Sem deixar que a saudade tome conta de mim. Quando eu topar com você em qualquer canto da cidade, será que o coração aguenta ver minha estrelinha no céu da boca de outro? Só de pensar me arrebenta. Não sei o que faço, se parto pra cima ou se caio no choro. Será que o coração aguenta ver minha estrelinha no céu da boca de ouro?